Esparta! Primeira vez que eu vi aí, um Dugo argentino batendo de frente com um pastor alemão de trabalho. Aí veja aí, né? Os cães batem de frente aí. Calma. Bate de frente e nenhum tem coragem de encarar, né? Isso se chama também respeito, né? Não quiseram sentir aquela pressão, então eles evitam, né, esse confronto que ia ser um confronto pesado. Então é isso que acontece aí. Dugo argentino é um cachorro muito corajoso na hora de partir pra cima, né, que ataca puma, todo tipo de bicho. Pastor alemão também é outra máquina, então os drives aí, um sente a potência do outro de frente, então bateram de frente. Qual a opinião de vocês aí sobre esse vídeo? Então, tem um amigo aí, vai fazer participar de umas lives aqui comigo, logo, né? Então ele, eu acho que até essa semana mesmo a gente vai participar de uma live mostrando o Dugo argentino. Ele pegou um filhote de, acho que é 3 a 4 meses, sei que o bicho é enorme. E ele tem Rottweiler dentro de casa. Então ele tava falando a opinião dele sobre o Dugo argentino, né? Sobre essa coragem dele aí. E vai ser mostrado aí a coragem dele com batendo de frente com o Rottweiler dele lá. Né? Vamos ver qual a dominância vai ser. Ele perguntou pra mim sobre o cão de guarda muito bom, né? Eu falei, é. E ele falou desse Dogo argentino, né? Cães com pedigree, os pais bem grandões mesmo, né? Bem, ele mostrou o vídeo do canil lá, muito grande, né? Vou até mostrar aqui no vídeo pra vocês no final aí. Então, ele vai contar, ele vai avaliar o Dogo argentino, vai contando pra gente direitinho aí sobre o que ele tá achando da coragem do Dogo argentino, né? Que ele fala assim que o Dogo argentino, ele não tem tanta coragem assim igual o Rottweiler, né? Algumas coisas. Ele diz que o Dogo argentino é muito observador, né? Ele observa mais assim um pouco. Só que você dá um comando, ele não respeita bem, né? Igual um Rottweiler, assim, respeita um pouco a mais. Rottweiler também você tem que falar umas 3 vezes pra ele ouvir, né? Ele é a mania do cachorro já. Então, a gente vai fazer umas lives desse bicho. Vamos fazer. Vai ser feito os testes deles aí. O cara é doido. O cara faz treinamento aí com bomba. Ele vai treinar o cachorro pra deixar pesadão mesmo. Agora eu quero. A gente vai avaliar também a força da mordida. Com o Rottweiler dele aí. Deu uma mordida o dente do cachorro tava atravessando a luva, né? Porque era mordida bem trabalhada mesmo. Então o cachorro ficou com a força muito grande. Então vamos ver o que ele vai fazer com esse Dogo argentino. Vai ficar enorme. O bicho vai ficar monstro, viu? Filhotes Dogo argentino de verdade é igual a toda raça. Raramente a gente vê uma raça assim, forte, de padrão pesado, padrão forte, padrão alto, que significa um cão diferenciado, bem mais altos, fortões mesmo. Então ele achou essa linhagem aí, né? Uma linhagem bem boa mesmo, com pedigree bem. Igual eu vi um desses uma vez em um vídeo, né? Que bagaço, cachorro do cara ali era muito pesadão mesmo. Eu fiquei assim, falei, tá, porra, que eu tenho um vídeo aí que tá até em mais de 400 mil visualizações. Eu até cortei ele, que tava muito, tinha ficado um vídeo muito polêmico. Ele dava umas 4 mil visualizações por dia, e eu, quando eu cortei ele, ele baixou a dar 800 ou menos, porque diminuiu muito. Ele deu restrição de idade também, aí eu passei a cortar ele. Comentários dava demais também, entendeu? E aí eu parei, o vídeo dava muito trabalho pra mim, então eu cortei ele aí e deixei só um pedacinho. Então é igual esse vídeo que eu falei do Dogo argentino. O Dogo do vídeo, ele era muito assim, não era um cão musculoso, né? Ele, até eu perguntei no vídeo assim o que era, porque nem parecia tanto um Dogo argentino assim, porque ele era mais magro, sem musculatura. Já dos que a gente vê aí, em alguns canis aí, um bicho daquilo ali dá quase 2 assim de largura, né? E um pouco bem mais alto também, né?
E aí tem muitos comentários lá, o cara fala, ah, se fosse um dogo de verdade ali, isso aí é dogo não sei o quê, se fosse um dogo de verdade aí tinha pego pior, não sei o quê, que atacou um puma, né? Então, é isso aí. Sobre o pastor alemão também, pastor alemão é cachorro que mata até lobo, viu? Eu tenho uma crença assim, do pastor alemão ser um dos cães mais fortes, né? De todos, assim, que eu já vi uns vídeos aí uns 4 anos atrás, eu fiquei de cara, só que eu não fiquei tão de cara porque eu já sabia, né? Eu morava em Brasília, lá a gente vê de perto as coisas, né? Tem um pastor alemão ali solto ali que não é de nada, que é do cara ali da casa, fica tranquilão. Pastor do preto, né? Que é a linhagem de trabalho também. E aí um pitbull, um puxador de pneu se solta ali. E aí o pastor acaba pegando o pitbull, a gente vê que o pastor é bagaço, né? E aí, desde muito novo, que eu sabia que o pastor alemão já tinha essa potência. E quando eu passei a ver uns vídeos aí, teve até um comentário hoje no canal aí, que o cara falou assim que... É... Quero ver pegar não sei o que, um pastor alemão pegar uma PBT, não sei o que, e... Fala umas raças lá, é... Dogo Canário, falou do pastor do Calcário. Falou outras raças lá, né? Raças potentes, e eu falei, né? É pior que é difícil acreditar, só que eu já vi pegar esses cães com facilidade, entendeu? O pastor pegou esses cães com facilidade, assim que a gente... O cachorro nem embaixo não fica, ele fica, só fica por cima. Ele pega assim com uma facilidade que você nem acredita. Pega um pastorzão daquele do Calcário ali, um bicho enorme. Que... Cão não tem reação. Então foi isso que eu expliquei pra ele lá. Só que tem essa crença também, que é de cão pra cão, né? Se tem uma raça aqui que é mais dominante, outra raça é mais... Se um desses cães de outra raça é menos dominante, vai perder pra raça que acham mais fraca. E vice-versa, ao contrário. Mesma coisa, essa outra raça que se acha mais forte também, se pegar um... Igual eu falei, é só colocar o contrário, né? Cada raça tendo o mais fraco ou o mais forte, aí ninguém vai saber qual raça é mais forte. Porque sempre vai ter um cão dentro dessas raças, como se nasce numa ninhada, né? Sempre numa ninhada, um é mais forte que os outros. Então, isso que acontece. Aí você fala, ah, tal raça é mais forte. Aí ninguém sabe, fica essa questão aí. Então, até o próximo.